É muita terra na cara. Na hora que você falou, na hora que a moto foi, fez assim, eu vou ver que vou que nada, daqui a pouco plantou a mão de novo e cadê o pretinho? Chegamos no café, já aparece. Você tá doido. Ô, parceiro. Tá bom? Bom mesmo, né? 2000 anos depois. Thank you.
pedra dentro do meu olho, eu jogo. Você tá doido. Dela.